Parece a me sé que bonito. Ahí está, huele. Sì, quale comprate? Io compro questo yogurt, poi io compro il griego, ed è un po' grande. E un esempio, mira, se io non lo compro di sapore già, perché io non lo compro di sapore, io compro il pote grande di occhio, tiene 18 grammi di proteína, e io lo che hago, un esempio, se lo quiero di fresa, io cojo la fresa, se lo echo al yogurt, e lo paso por la batidora. Y ya, y queda riquísimo. Me le hablas como puertorriqueño. No, pero yo no soy puertorriqueño. Yo soy cubano. Bueno, tú lo debes saber porque tú siempre estás en mi life. Hola Meli, eres hermosa. Hola Meli, eres hermosa, ¿qué hizo Dios? No, pues compra el griego. Después te voy a enseñar una foto. Compra el griego. Ahorita cuando yo coma, yo me voy a hacer un yogur. Y te voy a enseñar cómo se hace. Que tiene 18 gramos de proteína en griego. Es mejor que ese porque no es artificial. Ni tiene sabores artificiales. Y verás qué bueno está. ¿De dónde eres, Meli? Soy cubano. Mira mi pelito. Uy. Bueno, yo termino y voy a recoger mis cremas. Cuánta más saludos desde Nayarit. Saludos. Hola, Meli, eres muy hermosa. Gracias, José. Ahora
volví. Hola, Melissa, hola. Ay, es que estaba recogiendo mis cosas de pelo. Pero ahora vuelvo rápido. Vuelvo rapidito. ¿De dónde soy? Soy cubana, pero estoy viviendo aquí en Houston, Texas. Ay, me tengo que desconectar. Me están llamando. Bueno. Qué bonita cubana, gracias. Después me conecto. Tengo que coger esta llamada. Bye. Eu nem desci. Mas todos falavam inglês. Isso daí, se você... É, deve ser um bom negócio, mas eu não sei como funciona. E, cabe a você, João, entrar no Google e pesquisar. É até uma boa você pesquisar e trazer as notícias para nós. N. Soares. Muito obrigada pelas dicas. Boa noite, gato pirata. É isso aí, o gato miau. Chegou o gato miau. Tudo bem, gato pirata? Faz tempo que a gente não se vê, né? Exatamente isso, o Cassiano falou tudo. Até para limpar o chão, para lavar louça. Sabe, aquele serviço que o pessoal reclama, que chegou um aqui e falou que é subemprego, que nós quase... Quase lutamos boxe aqui. Não pode, mas no, além de ser um bom emprego, vai ter que falar inglês. E se não falar inglês, não vai. Acho que é a seleção, acho que é o item primordial da seleção é falar inglês. Isso aí, gente. Vamos curtindo a live? Tá só 19K, hein? Tem que chegar nos 20. Lúcio Valentim. Cadê o Lúcio? Requisito eliminatório. Ó, tem gente que fala assim, responde a minha pergunta, responde a minha pergunta. Olha aqui, ó. Alguns comentários nesta live foram filtrados para proteger a experiência da comunidade. Então, tem coisa que vocês falam assim, responde, eu não respondo porque não veio. Que a própria plataforma bloqueia.
Nossa, gato pirata. Jura? É, não tá bom mesmo, viu? Não tá bom esse negócio. Nossa, por quê, ô mama do quê? Por quê? Você tem que mostrar a lei. Eu já ensinei aqui, ó, nos meus vídeos, tá lá para baixo, que faz tempo isso. Eu fiz um vídeo assim, se não aceitarem a sua residência CPLP, autorização de residência CPLP, você mostra a lei. Eu pus até o decreto, eu pus no vídeo para a pessoa baixar e pôr no telefone e mostrar, ó, eu estou legalizado em Portugal. E você pode também reclamar no livro de reclamações, porque você está legalizado, a autorização de residência na CPLP, da CPLP em Portugal é válida. É documento. Ah, Arthur 81 chegou. Obrigado, Arthur. Seja bem-vindo aqui. O que que você escreveu aí, gato pirata? 10 mil? Quem são? Mas não é brasileiro, o Cassiano. Acho que não é brasileiro. Porque aquele mega operação não foi com brasileiro. Arthur está seguindo. Não é? Eu não sei o que o gato pirata tá falando. Ó, mas o que você viu aí é. Deve ser aqueles lá. Você sabe que nós vimos, né? É, então. Acontece. Cuidado com o que escreve, ô Cassiano. Você viu que eu li aí que eles bloqueiam. Cuidado. Essas palavras não pode falar aqui. É, então, cuidado, presta atenção. Não escreve qualquer coisa aí, que senão, olha, cai fora. É, não, mas ali era. Você viu como que eles fazem? Ô, Emília, você chegou a ver a mega operação ou não? Você não chegou a ver vídeo, nada? Se quiser, eu mando pra você vai ver. Tá passando em todas as televisões aqui, desde ontem. Aí eu tenho.